O fim de semana foi marcado por atividades para conscientizar a população sobre o Alzheimer, doença que atinge mais de 1 milhão de brasileiros, né? Uma das maneiras de prevenir a doença é a prática de exercícios físicos. A reportagem está aqui, balança. O evento foi na Praça Júlio Soares, no bairro Ilha dos Araújos, em Governador Valadares. Houve aferição de pressão, distribuição de panfletos informativos, um painel com os fatores de risco sobre a doença e outras ações. Quem participou do evento avalia a iniciativa. Eventos como esse, a gente nem pode perder, porque a conscientização desses problemas são muito importantes. E outra, conhece muita gente e eu costumo dizer que eu sou uma pessoa muito feliz, sabe por quê? Eu gosto de mim. E não paro para nada. Se você me convidar para fazer uma coisa, até meia-noite eu faço para você. Eu caminho, faço academia, uma academia pesada. O Alzheimer, a gente já tem visto e ouvido falar que é uma doença silenciosa. Então, sendo assim, é preciso que nos unamos para que mostremos para nós, a sociedade, que somos nós, né, da necessidade de fazer consultas, fazer os exames, buscar os atendimentos dos profissionais para que assim possamos ter uma saúde melhor, uma saúde longínqua. Eu abraço, né, de coração, né, esse movimento que para mim, para todas as pessoas, eu acho que é muito importante, né, para a gente cada vez mais conscientizar que ele pode ser preventivo, né, e a gente tomar os cuidados, né, tendo uma vida mais saudável, né, praticar exercício físico e boa alimentação, né, atividades, que é muito importante, né, para a mente. Né. Esta geriatra afirma que quanto mais cedo houver uma mudança de hábito, mais rápido o problema pode ser minimizado. Segundo ela, uma das formas de prevenir a doença é praticar exercícios físicos. Ela lista alguns sintomas do Alzheimer. O Alzheimer, popularmente, a gente fala que a pessoa começa a ter problema de memória, né? Mas a gente percebe um declínio de várias funções cognitivas. Então, a pessoa, de fato, pode começar a ter certos esquecimentos, principalmente memória episódica para fatos recentes. Então, às vezes, a pessoa lembra de coisas com detalhe de 30, 40 anos atrás, mas aquilo que ela acabou de fazer uma hora antes tem dificuldade de reter essa nova informação. Então, a memória episódica, mas também um comprometimento de várias outras funções cognitivas, que são as funções do cérebro. Atenção, concentração, linguagem, função executiva. Então, são muitas as alterações que juntas vão trazendo perda funcional. Segundo a Sociedade Brasileira de Geriatria e Gerontologia, a doença afeta 1 milhão e 200 mil brasileiros. Só para se ter uma ideia, por ano, a sociedade registra 100 mil novos casos de Alzheimer. Muito preocupante, porque a população está envelhecendo, né? Então, há uma perspectiva que em 2050, os idosos representarão 30% da sociedade. Então, a longevidade já é uma realidade, o país está envelhecendo. E quanto mais idosos, mais quadros demenciais, mais doenças crônico-degenerativas teremos se não cuidarmos da prevenção. Então, o desafio da geriatria e gerontologia é envelhecermos com qualidade de vida, envelhecermos bem, sem comorbidades. Então, Alzheimer hoje é uma doença altamente prevalente e incidente. Além de termos no Brasil pelo menos 1 milhão e 200 mil casos, né, a gente ainda tem uma incidência anual de 100 mil casos ano. Então, é bem preocupante. Importante essa campanha de conscientização aí, né? Belíssimo trabalho.